Robin Hood, Claire Underwood em House of Cards, rompe o silêncio Y revelou que nunca tuvo interação com seu protagonista, Kevin Spacey, por lo que diz com o se como is é o Hector acusado de acoso sexual por membros de la mesma production. Em entrevista com Savannah Guthrie para Today, a atriz de 52 anos confiou que sentiu surpresa e tristeza ao saber que Spacey seria despedido por Netflix. Sin embargo, não pudo dar maiores detalhes de como era a interacción del dos versus ganador do Oscar com o resto do equipo, pois sua relação se limitava ao set de televisão. Kevin e Y nos conocíamos entre los gritos de acción e Y corte. Não conhecia a Umbre, sabia do incrível artesano que is, éramos colaboradores, nunca socializamos fuera do trabalho, eu era grandioso comigo, nunca fui irrespetuoso, essa is minha experiência personal. Eso is lo único que siento Y que creo que tengo el derecho de hablar, contou a protagonista. Robin y Kevin trabajaron juntos durante 5 temporadas, entre 2013 a 2017, hasta que Netflix cortó el histrión, antes de la última temporada, en un momento en el que nacieron movimientos como. Creo que todo el mundo sintió que retroceder era respetuoso, considerou. Smoke,